expulso. Quinto critério, menor número de cartões amarelos, 6 do Lemense, 8 do Maringá, portanto, Sport Clube Lemense, o Zulão de Leme, classificado para a segunda fase, vai jogar na cidade de São Carlos contra a equipe do Botafogo. E aqui em Leme, o Bragantino, Red Bull Bragantino, que terminou em primeiro, recebe a equipe do São Carlos. Portanto, está definido os confrontos do grupo 19 contra os do grupo 20.